antes e depois da lei, um jeito diferente de assistir TV. Baixe o aplicativo do programa pelo QR Code que aparece em sua tela e tenha acesso a entrevistas na íntegra, versão de rádio, links relacionados ao tema e muito mais. Navio, trem, ônibus, avião. Seja qual for o meio de transporte, viajar é uma prática cada vez mais comum entre os brasileiros. A trabalho ou lazer, todos querem conforto, uma viagem tranquila e sem dor de cabeça. Mas antes da criação do Código de Defesa do Consumidor, em 1990, viajar no Brasil costumava ser uma aventura cheia de surpresas desagradáveis. Seja a trabalho ou lazer, viajar é uma experiência que com o tempo se tornou mais comum e frequente na vida das pessoas. De acordo com a história, no Brasil a prática começou com a chegada dos colonizadores, que atravessaram o oceano em um navio. Em terra, os cavalos e carroças eram a maneira mais usada para viajar. Com o passar dos anos e a chegada das ferrovias, as pessoas passaram a cruzar longas distâncias de trem. Durante décadas, esse foi o principal meio de locomoção para grandes distâncias no país. No século XX, os meios de transporte evoluíram e viajar virou algo cada vez mais prático, acessível e rápido. Mais pessoas passaram a viajar de ônibus e avião. Com isso, os problemas envolvendo a prestação de serviço ficaram mais visíveis. Com certeza existiam muitos problemas. Por quê? Porque a partir do momento que a sociedade ela foi evoluindo, né, os problemas foram evoluindo juntos. A gente não tem como comparar um problema de transporte de 1905 com um problema de transporte de 2015. Por quê? Porque hoje a acessibilidade aos meios de transporte é maior. Então, em razão dessa interatividade, com certeza os problemas aumentaram e as notícias aumentaram. Porque depois de 88, o acesso à justiça pelo consumidor foi facilitado. Se ele foi facilitado, eu, que lá em 1930 não tinha acesso à justiça, e agora em 1990 eu tenho, eu vou fazer a reclamação. Então a quantidade de processos aumenta. Não significa que não tinha a mesma quantidade de problemas, mas o acesso à justiça ele era limitado. Bagagem extraviada ou danificada, problemas com conexão, atrasos, situações desagradáveis e que podem comprometer uma viagem. Seu Edilson conhece os 5 continentes. Ele já viajou de trem, de navio, de ônibus, de avião e já passou por algumas destas situações. Só que com uma diferença. Naquela época, a dor de cabeça era ainda maior, porque não havia regras definidas. Faltava informação, era isso? Cada um por si e Deus por todos, como se dizia naquela época, né? Confiava-se mais na credibilidade e respeitabilidade das grandes companhias. E procurava sempre viajar pelas melhores companhias, sobretudo quando se tratava de viagens mais longas e com mais probabilidade de problemas. Seu Edilson diz que os problemas que enfrentou foram durante viagens internacionais e quase todos relacionados à bagagem. Chegar em viagem internacional, você teve a sua bagagem rasgada, mala rasgada. Prejuízo e sem saber se ia ser ressarcido ou não. O senhor se sentia prejudicado porque muitas vezes não tinha algo que pudesse ser feito naquele momento ou algo que realmente garantisse uma viagem tranquila para o senhor e caso os seus direitos fossem violados, garantisse aí uma reparação? Não. Essa segurança era total. Nós tínhamos que confiar na nossa capacidade de recorrer naquele momento, arranjar uma solução para aquele momento e era só discutir com a companhia. Até que ponto eu tinha direito, eu não sei. Ao longo do século XX, pelo menos 3 legislações trataram as questões relacionadas aos problemas enfrentados pelos viajantes. O Código de Varsóvia, ele foi um tratado internacional
que foi feito na cidade de Varsóvia em 1929. Para aquela época, ele foi uma legislação extremamente arrojada para a época. O que, que era o primordial que se tratava com relação a transporte? Era a tutela de bagagens e a responsabilidade por essa tutela, né? O Código da Aeronáutica, que é de 1986, ele já trata de uma questão ligada diretamente à aeronáutica, ao transporte aéreo. E ele trata também sobre a responsabilidade, né, da tutela das bagagens. O Código de 1916 também, que é o Código Civil, ele também trata sobre essa questão dessas responsabilidades. E tirou a responsabilidade do Estado e passou a responsabilidade para as empresas. Mas não tinha esse favorecimento, o que a gente chama hoje de inversão do ônus da prova. Eles não tinham esse reconhecimento dessa hipossuficiência. Se ele sofria algum tipo de extravio de bagagem, ele tinha que fazer a prova desse extravio dessa bagagem. Para seu Edilson, apesar de existirem leis, o consumidor que viajava se sentia órfão de direitos. A maioria das pessoas não conhecia as legislações vigentes na época. Naquele tempo, década de 50, de 60, no Brasil, pelo menos, não havia nenhuma conscientização de direitos do cidadão. Não existia. Então a pessoa confiava na sua capacidade de resolver um problema. Isso em todas as áreas. Se precisasse da justiça, nem sabia como, por onde também. Não existia nenhum manual, nenhum estatuto de idoso, de adolescente, não existia nada. Então o cidadão simplesmente, ainda mais eu acho que a América do Sul toda, estava acostumado a ver no Estado o seu paizinho que resolveu os problemas, desde que ele conseguisse bom relacionamento e a boa vontade das autoridades. Então, a legislação existia, né? Mas a aplicabilidade dela era uma aplicabilidade lenta, era uma aplicabilidade demorada, justamente por conta dessa ausência de acessibilidade à justiça. Carlos é dono de uma agência de viagens no Distrito Federal e presidente da Associação Brasileira do Setor. Ele conta que antes as viagens eram longas e que não havia recursos tecnológicos suficientes, o que comprometia o serviço. Já se viajava bem no Brasil, lembrando que não na mesma proporção que se viaja hoje. Já se viajava bem, todo o processo ele era muito manual, porque aí não existia toda essa tecnologia que nós temos disponível hoje. Existia um volume muito grande de viagens rodoviárias, tanto no Brasil como na América do Sul. Então era comum você vender viagens mais longas, de 18, 20, 25 dias, saindo de ônibus de São Paulo, do Rio principalmente, mas visitando todo o sul do Brasil, entrando na Argentina, no Uruguai, no Paraguai, no Chile, e eram viagens extensas. Com o passar do tempo, aí sim, e aí todo o controle disso era o quê? Era manual, as negociações se davam via telefone ou telex, porque o fax surgiu mais ou menos aí em 89, 90, que agilizou um pouco mais a comunicação. Mas toda ela era cercada de uma garantia de contato com os seus fornecedores de serviço. Você tinha trabalhar muito mostrando para os clientes a folheteria. E era folheto mesmo. Então, às vezes, a gente fazia o quê? Pedia para os hotéis, olha, para os locais, para os destinos que seriam visitados, nos enviem material que a gente tem que ter isso aqui para mostrar para o cliente. Porque às vezes o cliente, como é que eu ia saber que hotel que eu ia ficar? Então você mostrava uma foto do hotel, uma newsletter, né, um folheto do hotel, dizendo o que o hotel tinha, falando do serviço. Ele diz ainda que até 1990 havia muitas reclamações baseadas na qualidade do serviço prestado pelas empresas parceiras, como hotéis, companhias rodoviárias e aéreas, e que era complicado recorrer à justiça. Geralmente as reclamações à época eram o seguinte: olha, que o hotel que nós estamos nos hospedando não está igual ao hotel do folheto. O que?
às vezes era verdade e às vezes era uma avaliação muito subjetiva. Né? O ônibus, olha, o ônibus que foi mostrado na foto não é o ônibus que está sendo utilizado para fazer essa viagem. Ah, alguém falou que ia ter, sei lá, na época, dois motoristas acompanhando o grupo, só tem um. Por quê? Porque na época, dependendo da empresa que você trabalhasse, ela fazia a troca de motorista durante o trajeto. Então não precisava sair os dois aqui. E eram situações muito, digamos, momentâneas. Quando, às vezes, o cliente não se sentia atendido, ele procurava a justiça comum. Tá? O que era o recurso que existia à época. E ela caía, essa ação caía numa vala comum da justiça. Ou seja, não existia uma legislação que resguardasse as relações de consumo. E isso, como foi dito, foi até 89 quando surgiu, né, 90, que surgiu com a defesa do consumidor. Até 1988, a legislação ela existia para a defesa daquele consumidor. Né? Mas em razão da inacessibilidade, esses consumidores não conseguiam que a justiça fosse aplicada. Depois de 88, as legislações elas foram se modificando e se adequando com as situações que foram surgindo, né, com a evolução dos meios de transporte, o acesso à justiça se tornou mais fácil. Então, por isso que a gente tem uma maior notícia de demandas judiciais em razão dessas questões de transporte. Computadores, tablets, celulares, aparelhos de TV e vários outros eletrodomésticos novos estão no topo da lista de reclamações por defeitos de fabricação. O melhor é checar a garantia e os prazos para devolução. Você tem direito até de trocar o defeituoso por um novo ou receber o dinheiro de volta. Os produtos e serviços devem ter padrão adequado de qualidade, segurança, durabilidade e desempenho. Procure sempre mais informações sobre os seus direitos. Dignidade e respeito. Direitos do consumidor. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Tão importante quanto a proteção do consumidor é a regulamentação da atividade de quem oferece os serviços. As empresas de turismo também têm uma lei específica. São direitos e deveres para garantir uma viagem tranquila, antes, durante e na volta para casa. Viajar é uma rotina para a maioria dos brasileiros. Antes da década de 1990, os direitos garantidos em lei para quem viajava eram bem escassos. O Código de Defesa do Consumidor mudou radicalmente essa realidade. O Código de Defesa do Consumidor é uma norma que trouxe um arcabouço normativo que permite a proteção quase que integral do consumidor turista aqui no Brasil. O Superior Tribunal de Justiça teve um papel muito importante fixando a aplicação do Código de Defesa do Consumidor aos contratos de turismo. Há um precedente histórico do então ministro Costa Leite que deu a diretriz para o STJ dizendo que se o turista sofrer um prejuízo, ele vai ter que ser indenizado tanto por tanto, provendo não apenas os prejuízos que ele experimentou naquele momento, mas também reembolsando todas as quantias que são necessárias para, se for o caso dele voltar para o mesmo lugar para ganhar dois dias perdidos, que seja arcado o custo integral disso. O outro ponto que o STJ fixou muito bem é que no Brasil, quando há extravio de bagagem, o preço pago para a bagagem extraviada é de todos os bens em que houver prova de que estavam dentro ou que foram gastos pelo consumidor viajante. Em 1998, um decreto regulamentou os serviços de transporte rodoviário interestadual e internacional de passageiros, aumentando a segurança de quem viaja e o cuidado com encomendas. Em 2006, aconteceu a Convenção de Montreal, o que fez surgir no Brasil um novo decreto que fala sobre os atrasos e extravios de bagagens. Já em 2014, surge uma legislação exclusiva para atividade de viagens de turismo.
é a Lei 12.974. A legislação trazida em 2014 deu ênfase na necessidade de fiscalização ou na possibilidade de que autoridades ou agências públicas de turismo possam realizar fiscalização na atividade e nos estabelecimentos vinculados ao turismo. Transporte, hospedagem, passeios e etc. Foi criado um órgão federal responsável pelo cadastramento e pela fiscalização das empresas dedicadas à exploração dos serviços turísticos. Agências tiveram que se adequar às novas normas. Na verdade, foi uma maior segurança para o nosso segmento, a partir da regulamentação, garantindo a nossa atividade, né? E algumas pequenas mudanças na relação com o consumidor, como algumas exigências um pouco maiores. Então, dando maior segurança para nós, agentes de viagem, e para o mercado em si. Então, na prestação de serviço, mesmo no dia a dia, muda-se muito pouco. Até porque as agências de viagem procuram sempre se pautar pela Lei de Defesa do Consumidor, né? Então, essa lei, né, a 12.974, ela veio mais para dar uma garantia para a agência e regulamentar a atividade em si. A criação da lei também trouxe clientes mais exigentes. Esse consumidor mais antenado, que se liga mais nessas ferramentas tecnológicas, que está sempre lendo, que está sempre pesquisando ali, TripAdvisor, enfim, torna-se um consumidor mais exigente. Para ajudar os consumidores, o Procon elaborou um ranking de reclamações das agências e companhias aéreas. Entre janeiro e setembro de 2015, foram registradas 2.099 queixas. Destaque para problemas com cobranças, com 591 reclamações. Problemas com serviços, 535. Problemas com contrato foram 443 queixas. 234 reclamações foram sobre desistência de serviço. Em seguida, aparece extravio de bagagem com 157 queixas. Hoje, o PROCON exerce uma atividade de fiscalização junto às agências de turismo e às operadoras com caráter educativo, primeiramente, e caso não ocorra a educação das agências, o caráter punitivo. Muita gente nem procura os órgãos de defesa do consumidor, mas o que não faltam são reclamações. Sempre. Por que, Sérgio? Porque, às vezes, eles não se organizam direito, não... e aí acaba acontecendo de mala ir para outro lugar, sempre causando problema. Para evitar essas dores de cabeça e ter uma viagem tranquila, há quem prefira fazer tudo por conta própria. Entra na internet, compra passagem, tem até atração turística à venda no mundo online. O Rafael é uma dessas pessoas, compra pela internet, é passagem, é tudo, né, Rafael? Tudo, né? Na verdade, atualmente pela internet você consegue ter uma combinação e uma variação de pacote, de passagem, de atrações melhor do que às vezes você teria numa agência de turismo que tem geralmente parceiros e tem os fornecedores dele. Mas existem algumas desvantagens? Desvantagem principalmente quando você compra alguma coisa lá fora em relação a parcelamento. E quando você tem, às vezes, remarcação, principalmente para passagem aérea, você tem multas, você tem políticas que se aplicam, mas geralmente são políticas que se aplicam também quando você compra por uma agência. Mas no final das contas... é vantajoso comprar pela internet. Existem muitas formas de evitar a tão temida dor de cabeça durante uma viagem. Escolha a sua e não esqueça de fazer valer o seu direito. Ele existe e precisa ser respeitado. E aqui no Brasil nós temos que prestigiar a proteção do turista, não só o brasileiro que viaja dentro do Brasil, mas também os estrangeiros que vêm fazer turismo no Brasil. Eles devem ser respeitados, devem sair daqui sem prejuízos dentro do mercado e devem também fazer uma boa propaganda dizendo: no Brasil os meus direitos são respeitados. Computadores, tablets, celulares, aparelhos de TV e vários outros eletrodomésticos novos estão no topo da lista de reclamações por defeitos de fabricação. O melhor é checar a garantia e os prazos para devolução. Você tem direito até de trocar o defeituoso por um novo ou receber o dinheiro de volta.
Os produtos e serviços devem ter padrão adequado de qualidade, segurança, durabilidade e desempenho. Procure sempre mais informações sobre os seus direitos. Dignidade e respeito. Direitos do consumidor. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Quando se conta com a lei, o sonho da tão esperada viagem não vira pesadelo. Porque o melhor mesmo é carregar na bagagem só momentos felizes. Viajar é o principal sonho de consumo do brasileiro. 30% da população tem como prioridade a vontade de fazer uma viagem. A pesquisa é do Serviço de Proteção ao Crédito. Metade dos entrevistados prefere o exterior. 12% tem como sonho conhecer destinos nacionais. Um descanso, né? Uma forma de descansar, de sair da rotina, de conhecer novos lugares. Enfim, é, de certa forma, um sonho, né? E por falar em sonho... Em 2011, Henrique fez o primeiro intercâmbio, escolheu os Estados Unidos. Depois, conheceu boa parte do planeta. Cada lugar é um sonho. Então, assim, tem lugares que eu tinha vontade de ir porque queria conhecer muito frio, que era a Rússia, por exemplo. Tinha lugar que eu queria conhecer pela natureza do lugar. Então, cada lugar é um sonho, tem uma característica particular de eu ter ido para esse lugar. Quem viaja não se preocupa muito com leis ou coisas do tipo, até que o inesperado aconteça. Nessa hora, é sempre bom saber seus direitos. Nem todo mundo tem esse interesse de ir atrás por conta própria. Então, é importante que tenha uma lei que obrigue, não obrigue a pessoa, mas faça ela se importar mais com essa situação. Se você soubesse planejar bem em termos financeiros, procurando saber a cultura do lugar, sendo aberto também, é uma coisa muito importante ser aberto. Você ter problema, a chance é bem pequena. E é justamente para evitar problemas que existem as leis. O Brasil tem uma legislação exemplar quando o assunto é consumidor. O desafio agora é ampliar esse horizonte. O turista agradece. A legislação de proteção ao consumidor no Brasil é internacionalmente reconhecida como muito avançada. Nós podemos dizer que em matéria de direito do consumidor, na parte da teoria, dos estudos acadêmicos, o Brasil exporta conhecimento e modelos de proteção ao consumidor. O grande passo que tem que ser dado para o futuro é equalizar uma tábua rasa de direitos em que todos os turistas, quando saírem do seu país, vão saber o que eles têm de direito. Dólar alto, inflação acumulada, ninguém aguenta mais ouvir falar em crise, mas não deixa de falar dela. Se a economia anda mal das pernas, um número parece não sofrer abalos, o de pessoas viajando pelo Brasil. A Agência Nacional da Aviação Civil registrou 127 milhões de passageiros nos aeroportos só entre janeiro e julho deste ano. 4 milhões a mais que o registrado no mesmo período do ano passado. Um melhor planejamento de viagem ajuda a explicar esse cenário. É preciso estar atento aos detalhes. Ele tem que estar atento, ele tem que fazer uma, que é uma coisa que o brasileiro não é acostumado a fazer, que é uma parte preventiva. Então, vamos supor, vou contratar uma agência de turismo, alguém me indicou, pesquisa no Procon, entra no site do TJ, verifique se tem alguma ação de indenização contra a construtora. Lógico que uma ou duas, isso é normal. Agora, verifique se tem uma série de ações de indenização, de responsabilidade civil. E isso tudo é um indício que essa empresa não prestou um serviço adequado. E aí você não deve procurar para contratá-la. A Carol, que você viu no início da reportagem, seguiu todas as dicas. Embarca para curtir as férias no Nordeste. Quer voltar renovada e com a mala cheia de histórias para contar. Dá para renovar as energias, né? Revigorar, eu acho que é isso. Antes e depois da lei. Aqui você acompanha os direitos e deveres do cidadão.
os passos da justiça e as decisões que mudaram histórias de vida. Nós temos um encontro marcado na próxima semana com mais uma lei que faz a diferença na vida dos brasileiros. E você pode participar. Mande sua sugestão para antesedepoisdalei@stj.jus.br. E não se esqueça, a sua participação é muito importante para nós. Eu fico por aqui. Obrigada pela companhia e até o próximo programa. Música.